Gente, hoje eu vim contar para vocês que tá acontecendo aqui em casa uma coisa muito estranha. Eu tava ali na cozinha e de repente eu ouvi um barulho estranho. E agora, olha o que eu encontrei aqui em casa! Olha, pessoal, são pegadas de coelho! E elas vêm aqui da porta! Olha o que tá acontecendo, pessoal. Olha, elas estão aqui na escada também. Será que tem alguma coisa aqui? Pessoal, as pegadas estão por toda a parte. Eu não sei o que pode estar acontecendo. Olha, por aqui tem mais. O que será que pode ser, pessoal? Parece que a cortina está se mexendo. Olha! Que isso? Será que você trouxe surpresa para nós? Será, pessoal? Coisa nesse quarto? Não, João, primeiro a gente tem que procurar junto. Vamos primeiro nesse? Vamos ver por aí. Pessoal, será que tem alguma coisa nesse quarto? Ele tá com cheiro de coelho? Não. Nada. Nada. A Sofia achou alguma coisa. Sofia! E o meu, pessoal? O que, que você encontrou aí? Bala. Deixa eu ver, gente. Nossa! O que foi agora? É um ovo de Páscoa. Cheio de balinhas, João. Esse é o meu. Será que o coelho trouxe um pra você? Mas será que tá aqui no seu quarto? Deve. Você vai ajudar a procurar, Sofia? No meio das fantasias? Procura direito, gente. Ele pode ter entrado em qualquer lugar. E deixado muita surpresa. Vai, João. Tem que procurar, gente.
Isso, procura. Sofia, acho que o coelho não entraria na gaveta, né? É meu, João! Onde é o meu? João, tem que procurar, filho. Eu tô vendo. Gente, tem que procurar. Sofia, você encontrou pra ele! João, o coelho deixou pra você! Que coelhinho bonzinho, pessoal! Olha só, Madalena! Mas espera! Espera, João! Pessoal, antes de abrir... Antes de abrir, que tal a gente procurar... O coelho ainda está por aqui. A gente vai ter um coelhinho de estimação. Será, Sofia? Mãe, olha. Vamos procurar, João? Mas a gente não vai dar pra gente ter, porque o coelhinho não pode fazer xixi no chão, senão faz mal pra barriguinha dele. Ah, é verdade, né, Sofia? Não pode ter coelho na casa, né? Só quem mora onde tem quintal. Então, vamos procurar por aí? Deixa eu guardar o seu ovo enquanto isso, pessoal. Ele não é ovo, não, é bala. Sofia, você acredita que é um ovo de bala? Ele fechou a porta, tá dentro? Vamos procurar, pessoal. Será que ele tá aqui, gente? Não! Ei, vocês não arrumaram a cama antes de acordar? Que bagunça, crianças! Vamos pra lá. Acho que ele foi pra lá. Eu vi umas patinhas por aí. Vocês vão procurar aí no quarto? Vamos ver, pessoal, se tem alguma coisa aqui. E aí, tem alguma coisa? Nada, né? Não tem nada. Vamos procurar aqui fora, vamos. Pessoal, será que tem mais... Vamos. Mamãe, parece uma coelho. Uma de coelho. Será, Sofia? Vamos procurar, gente. Gente, será que ele ficou quietinho? Acho que tá muito silêncio. Será? Ó, não tem nada aqui embaixo. Será que ele tá lá fora? Vamos lá procurar. Nossa, eu tô muito ansiosa pra ver esse coelho, gente. Ó, deixa eu ver se ele tá aqui no matinho. Será? Ele come o que, Sofia? Ele come um pouquinho de nada. João, você não tá achando? Uma ideia, porque a gente não pega uma cenoura e fica esperando ele. Boa ideia, Sofia! O miserável, vamos lá. É um gênio! Vamos lá na geladeira. Vamos pegar uma cenoura e vamos ficar procurando ele. Vamos pegar a setinha e vamos ficar procurando Pessoal, ele. Pessoal, esse é o vídeo em busca do coelho da Páscoa. Hoje já é o vídeo do coelhinho da Páscoa. Ué, ele não chegou aqui? Pessoal, a gente vai pegar uma cenoura. Vocês gostam, pessoal? É muito importante comer legumes. Não é mesmo? Ai, achei! Que sorte! Achei uma cenoura, Sofia. Achei. E pra mim? Vamos dividir ela no meio. Então, vamos lá pegar a cestinha. Pronto. Problema resolvido. Vamos. Agora vamos chamando o coelhinho. Coelhinho, por aqui. Acho que eu ouvi algum barulho. Acho que eu ouvi, hein, pessoal? Será que eles estão aqui fora? Está muito difícil. Vai, João, chama ele. Quando ver, a mãe vai. E aí? Nada? Nada? Na brinquedoteca? Vamos procurar, pessoal. Ih, acho que tá muito escuro. Acho que o coelho não tá aqui. Espere! Ah, esse não é um coelho de verdade. Vê se ele vai comer, João. Ele comeu? Não, gente. Esse é um coelho de mentira, poxa vida. Sofia, você virou um coelho? Não. Sofia. João, você virou um coelho? Não. Mas espere aí. Acho que uma porta se abriu aqui no banheiro. Assim! Ah,
gente? Mas o coelho não come cenoura? Por que que o nosso coelho não quer comer? Que estranho! Filha, vê se ele é bonzinho e pega ele no colo. Vamos ver. Aqui, aqui. Oh.